mais um dia de programação cultural e gratuita no Rio de Janeiro. A gente vai conhecer a Fundação Casa de Rui Barbosa, que fica no bairro de Botafogo, zona sul da cidade, que é o primeiro museu casa público do Brasil, inaugurado em 1930. Então, bora conhecer? Partiu! Essa região aqui antes pertencia a uma chácara no século XIX. Aí o primeiro barão da Lagoa comprou o lote em 1849 para construir a residência, que finalizou em 1850, ou seja, a obra foi rapidíssima, um ano só. Boa parte dos jardins só foram desenvolvidos e ampliados com o segundo proprietário dessa região, que é o comendador Albino de Oliveira Guimarães. Ele contratou um francês, que por sinal era o paisagista também do imperador Dom Pedro II. E as obras aqui paisagísticas, não é mesmo, foram feitas entre 1879 e 1890. Os jardins, então, por sua vez, eles foram tombados como patrimônio pelo IPHAN em 1938. E por ser, então, uma área patrimonial, né, preservada e conservada, existem algumas regrinhas, como, por exemplo, não pode subir na grama, então não dá para fazer piquenique por aqui, é só caminhar mesmo e sentar nos banquinhos. O Rui Barbosa, então, ele só veio morar aqui em 1893, quando ele adquiriu a propriedade. Ele morou até 1923, quando ele veio a falecer. No ano seguinte, a mulher dele, né, já viúva, decidiu vender a casa para o governo federal, com a promessa de que fosse criado esse museu, biblioteca, em homenagem a ele. Foi Rui Barbosa, afinal. Ele foi um grande jurista e também político brasileiro. Obviamente, ele tem muitos feitos na sua carreira. Vou destacar algumas principais, como, por exemplo, ter sido coautor da Constituição da Primeira República, 1891. Já em 1907, por exemplo, como diplomata, junto com uma comitiva brasileira, ele representou o país na Conferência Internacional de Paz de Haia. Haia, no caso. O Rui Barbosa, embora seja uma pessoa progressista para a época, ele também tinha lá as suas contradições. Por exemplo, na época da Revolta da Vacina, aqui no Rio de Janeiro, início do século XX, ele foi um sujeito anti-vacina. Ele também, embora fosse abolicionista, segundo nos contou a moça que fez a visita guiada com a gente no museu, ele não deixava os seus filhos brincarem com os filhos que viviam aqui no cortiço da sua própria residência. Ele também foi um cara que, como jurista, né, como advogado, ele lutou por algumas questões de direito feminino, né, como equiparação salarial, só que também se a sua esposa se vestisse de uma maneira muito ousada, né, ele não saía com a mulher de casa. Então, é um progressista, mas também tem ali as suas questões muito condizentes com a época, digamos assim. Também
atualmente o museu está funcionando de terça a sexta, das 10 da manhã às 4 horas da tarde, e sábados, domingos e feriados, das 2 da tarde às 6 horas da tarde. O jardim abre todos os dias, inclusive segunda-feira, quando o museu está fechado, e abre às 9 da manhã, que é um pouquinho antes. E como eu disse no início desse vídeo, a entrada é gratuita, inclusive para fazer essa visita guiada também é gratuito, não precisa pagar nada, e é uma ótima forma de aprender um pouco mais sobre a história do local, a história de Rui Barbosa e também da política brasileira. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. A gente se encontra toda quinta-feira aqui no Arruma Essa Mala. Um beijo!